Francisco Guterres Lolo promete banhira reeleito ba presidente república se hasai povo husi kiak numukit. Quarta semana ne candidato presidente república Francisco Guterres Lolo ho numero sorteio nen takan ye campanha iha tasi tolo dilim. Candidato presidente república ne promete ba militante no simpatizante sirakatak banhira ni reeleito ba presidente da república se hasai povo husikiak no mukit liu si programa orçamento geral estado ne be refleta ba povo ne moris. Povo ne doni, ini a parte da me, dia 19 de março, ba vota ba hau, vota ba número 6. Vota ba número 6 para a tua saída. Primeiro, para a tua mente em paz, a estabilidade e também a rai. Presidente da república e da hau. Segundo, ao ser compreendente, ao me aclarar tua constituição RTL minha. Terceiro, ao ser respeito na parte em princípio, separação de poderes minha. Cada presidente da república, agora não queda. Governo queda, parlamento queda. Mas desse ido aqui, agora matava malo. Para tu meu liberia, interdependência entre órgãos e outro, pode lá o ser aclarar para tu lore desenvolvimento no Bahá'í. Quarto, presidente da república da AU. Se a muito na fatia, roube ora o terceiro, ora o governo minha, para te bem arralar, na fatia tua dia, povo de Mores, de usa economia ainda que sustentava. E também a pulo minarai, ossa neve, hoje será maior o que me vai ir, e também a ossa seria. Mas bem, tem que usar a ossa neve de dia, para te bem arralar, e também a povo de Mores. Secretário-Geral Fretilin Maribin Amudi Alcatiri Husba Povo atu vota ba candidato Francisco Guterres Lolo atu lori justiça ba povo no combate a corrupção e nação nem. O ONU, a muito com Fretilin ou aliado que retoma, a cara ao Estado da Neto, tudo constituição, tudo lei, e tem que respeitar a dignidade do povo do homem. A muito com a Marana do ONU em 2006, 2007, a mim define que era a estratégia como segunda luta da libertação nacional. Para tu liberta povo, os muques e os iquiães. A tu lore justiça vai raiver. A tu combate a corrupção. Né? A mim na rua, define o dentro e para que vem. Né? Para a ideia, a tu a mente e não apuras aliança ao povo. Mente, tu é a política fraternidade. E mente vai gira, partido se acelo, compreende que ataque. Dá lambar, corre povo, se muque do que é. Sai povo, se macuco, macuco, mas tem que muito com o Fretilin. Viva Fretilin! Campanha ne retan observação husi CNE, no retan segurança husi membro FFDTL no PNTL. Almeida dos Santos, bem-vinda Simenis, GMN.